Pessoal, peço que vocês fiquem em silêncio, não comentem com ninguém, viu? Porque é proibido fazer fogueira. É a, a ditadura civil. A gente não está mais vendo a ditadura militar, né? Que não proibia a gente de muitas coisas. Só de ouvir música porcaria, né? Tem a censura, né? Hoje é liberado tudo, né? Mas a ditadura civil proíbe tu fazer tua fogueira, né? Mas tu tá gostando, né, da ditadura civil, né? Porque tem cheiro, ouvido de ditadura militar. A ditadura civil te proíbe de fazer fogueira, te proíbe de ir pra praia, te proíbe de abrir a tua bodega, o teu fiteirozinho, a tua barraquinha, de ganhar o teu pão dia a dia. É a ditadura civil, tá vendo? E ainda faz tu, idiota, acreditar que quem está te ferrando é o presidente da república, porque eles estão querendo derrubar o presidente de todo jeito, ok? Então, fica aí a dica para vocês.